Pessoal, acho que na bota, espero que sim, onde a notícia acontece com certeza. Seu parceiro sempre, Fabiano Cavallari, aparece com a Santíssima Trindade, assessora junto, carinho de vocês. Sem vocês é impossível. Vamos juntos. A quem continua, meu eterno agradecimento. E passe os vídeos para quem precisa, no caso, por favor. Página anterior da agenda, onde continua. Hashtag cobramos. Maraca, obedecendo. Aí na outra página da agenda, continua. Maraca. Manutenção na iluminação da Praça Anacleto Bianchi, no Sumarezinho. Outro assunto, hashtag cobrando, Alessandro Maraca, arroba Maraca, poda e levantamento das copas e árvores, melhoria na iluminação, reforma em calçada na Praça Socorros Mútuos, no Presidente Médici. Na sequência, almoço Dia dos Pais, Dante Alighieri. Depois, recebendo o convite para a cerimônia de 32 anos da Coquilândia. Minha propaganda notícia em si, olha só. Depois, Feira do Arroba Coletivo, é cole, underline, tivo, olha só, arroba Bruna Lapenta. Parabéns, Bruna e expositores. É informação, não é divulgação, no caso, no sentido de propaganda, no sentido de informar. Depois, bate-papo de vice para vice pré-candidato de Ribeirão Preto e Matão, arroba Sendo Maraca, estado só WhatsApp por uma outra fonte e segura. 5 imagens e 1 vídeo postados na segunda-feira, 5 de agosto de 2024, desde as 13h07. Meu comentário é uma prestação de contas e é exclusivo. Deixa eu ver se continua aqui a informação. Aí acaba por aqui. Deixa eu ver aqui, virando a página. Também nessa. Bom, aqui já é outra notícia. Pois é, pessoal. E aí, pessoal dos bairros que achou eventos? Eu volto mais. Eu volto já no dia possível. Fique na bota.